Existe uma forma de raciocínio que não passa pela consciência. Uma forma inteligente nos dá um resultado final pronto e acabado, com uma certa assertividade, e não passa pelo consciente. Isso vai acontecendo ali, esses processos mentais vão acontecendo baseado no nosso instinto, nas nossas sensações, e nos traz já a resposta. Eu já tenho convicção do que fazer, eu já tenho convicção para onde ir, eu já tenho convicção do resultado, né? Eu acho que a gente pode chamar isso de intuição. Parece que estamos muito habituados a processos mentais, a raciocínios que sempre devem seguir um método, seguir uma lógica, seguir um caminho totalmente consciente, exato, preciso, para que a gente tenha a convicção de que isso é uma verdade ou não, no nosso dia a dia, nas nossas escolhas, nos processos de até artísticos alguns. Mas eu acredito que com o apuramento dos sentidos, o desenvolvimento dos nossos instintos, nós podemos sim também escolher seguindo esse outro mecanismo que os seres humanos têm. A proposta da companhia é desconstruir o clássico, mas desconstruir como? Estamos pesquisando quais são as bases que fundamentam a técnica clássica. Em pesquisas, em análises, a gente percebe que o bailarino dançando clássico, ele já tem na mente um movimento exatamente definido, perfeitamente exato, por onde o corpo vai passar, qual a colocação dos membros, qual o tempo musical, né? Então, o fundamento é sei precisamente o que fazer. Quando fazer? O tempo muito bem definido. No balé clássico a gente fraciona a música em 8 tempos, né? A música, que é infinita nos seus tempos, né? Nos acordes que ressoam infinitamente, né? A técnica clássica ela vai, né, organizar isso em tempos, 8 tempos, né? Num espaço muito bem definido de desenhos coreográficos em cena no palco. Então, esses seriam aí alguns fundamentos da técnica clássica, onde a gente tenta desconstruir. Desconstruir como? Ao invés de ter um caminho exato na mente por onde percorrer esse movimento e como percorrer, a gente cria um roteiro de movimentação, que ele não é exatamente preciso, exatamente correto. Ele tem ali uma folga para que o bailarino possa agrupar a esse movimento as sensações, os instintos, a sua identidade. Então, a gente vai desconstruir essa linha exata de onde se colocar, como se colocar, qual o tempo, como o tempo, por exemplo, nas marcações de tempo, a gente cria. Usa as nuances da música para entradas e saídas, até para a gente não se perder ali na cena, para a coisa não ficar tão solta. É claro que a lógica ainda coordena, né, toda essa construção. Então, como a gente utiliza a música? Como a gente desconstruiria aí a utilização da música do clássico, criando inícios, seguindo nuances, instrumentos, acordes, detalhes, onde essa música realmente vai reverberar ali nos corpos, né? Nos músculos, na pele. Uma coisa. Outra desconstrução seria quando o bailarino se movimenta, ele se deixar se conectar
totalmente com as suas sensações. Ele tentar sentir a pele, sentir os ossos, os músculos, encontrar o seu corpo no espaço e perceber que ele também coexiste com outros corpos e que juntos eles se harmonizam, não em uma marcação de tempo exata, mas na percepção do ambiente, na percepção do seu próprio corpo com o corpo do outro. Quando a gente cria ali alguns conjuntos que a intenção é de uniformidade, nós não marcamos tempo para que seja uniforme. A gente tenta explorar essa percepção do meu corpo, do outro corpo, ligar 100% a nossa visão espacial, nossa audição, se conectar e daí uniformizar. O bailarino, no seu processo de formação, de aprendizado da técnica clássica, geralmente 8, 10 anos, nesse processo de formação, o raciocínio lógico, o método, ele é muito estimulado. É sempre exato, é sempre um processo, é sempre algo definido e aonde ele vai se esforçar para conseguir algo que já está bem definido na mente dele. É dia a dia repetindo as mesmas sequências, é dia a dia escutando as mesmas correções para que o tempo vá moldando a musculatura e as articulações para chegar no nível alto de complexidade da técnica clássica. O corpo chega a um nível de complexidade alto de movimento e de performance, tanto de explosão muscular, elasticidade, força e elasticidade, duas coisas opostas que trabalham no seu limite máximo. Então, todos esses anos, o processo mental ele é muito parecido, para que o músculo e as articulações tenham tempo de se formar. Só que nesse processo, durante anos fazendo isso, percebo que o bailarino se torna um pouco mecânico, né? A capacidade de sentir, a capacidade de intuir, a capacidade de instintiva, ela fica um pouco de lado, né? Ela é deixada um pouco de lado, até por falta de uso, né? Por falta de estímulo, né? Então, a proposta seria resgatar isso, a gente usar essa grandiosidade da técnica clássica, essa virtuosa, essa beleza estética que o clássico proporciona, mas resgatando ali a intuição, a sensação, o instinto, dando essa nuance para a técnica. Tentativa de fusão do clássico com as técnicas e abordagens contemporâneas, mas tentando sair da superficialidade, tentando aprofundar um pouco mais nessa fusão, né? A pesquisa sobre o processo intuitivo, a pesquisa sobre instinto, os encontros filosóficos com Rodrigo Villalba, que sempre vem trazer visões de filósofos a respeito dos temas pelos quais a gente vem pesquisando, viajando em teorias, experimentando mover o corpo clássico de uma maneira mais contemporânea, mais instintiva. Tudo isso vai gerando o resultado que a gente tem visto nas obras. Bem, nessa pesquisa de desconstrução do clássico, gosto muito de estimular os bailarinos a entrarem em contato com o senso de humor no movimento. Existe um prazer em se mover. Entrar em contato com isso de forma rápida, acessar esses processos internos de maneira instantânea, quando é pontuado ali na obra, é maravilhoso. Traz um elemento interessantíssimo aí nessa construção. É parar para observar. Para tudo, para a vida. Vamos observar o nosso corpo. Como é o meu corpo parado? Vamos prestar atenção nisso? Como é?